Ei, pessoal, gostaram de como a obra de arte surgiu? Esse vídeo é legal, né? Então, através das retas que vão e vêm, vão se formando as formas geométricas. Tivemos quadrados, retângulos e depois surgiu o quê? As cores. Então, esta foi a ideia desenvolvida há cerca de 100 anos atrás por esse artista aqui, ó, Piet Mondrian. Isso. A ideia dele era criar uma obra de arte com algo simples. E não precisava representar algo real. Por exemplo, a gente vê uma obra de arte que pode representar uma paisagem, uma casa ou até uma pessoa. A ideia não era explorar retas, formas geométricas e cores na obra de arte. Ficou uma obra bem legal. Olha só outras obras de arte dele dentro dessa ideia. E isso fez muito sucesso, sabiam? Olha só. Que é isso? Isso, uma casa explorando a ideia que ele teve das cores. Aqui, ó, um vestido também. Sabe o que tem mais? Tem sim, olha. O tênis. Isso mesmo, porque essa ideia todo mundo adorou. Adorou, certo? Agora vamos voltar aqui para a arte, que eu quero fazer você pensar um pouquinho. Então a gente junto viu que tinham retas, que tinham as figuras geométricas, principalmente um retângulo e alguns quadrados. E agora, e as cores, hein? Eram cores diferentes? Prestou atenção? Então vamos botar para você ver. Então azul, amarela e vermelha são as cores que mais se destacam na sua obra de arte. A gente também tem presente a cor branca e preta, né? Mas essas três cores são que se destacam. E você sabe por que que ele usa essas cores? Uma pergunta. Por que que o nosso grande artista Piet Mondrian usou essas cores? Vou dar uma dica. Você já ouviu falar em cores primárias? São chamadas também de cores puras. Isso mesmo. Ele quis usar as cores primárias, que são chamadas cores puras. Por quê? Porque elas são as cores que depois, quando a gente mistura elas, é que vão originar todas as outras cores. Elas são cores puras, cores primárias. Para a gente não esquecer, azul, a amarela e a vermelha, certo? Então, já que a gente já sabe que essas são as cores primárias, nossa ideia agora é nos tornarmos artistas dentro da ideia do Piet Mondrian e fazer a nossa obra de arte usando os elementos que ele usou nessas artes que a gente conheceu até agora. Que elementos? Retângulos, quadrados, as linhas, certo? E essas cores, azul, amarelo e vermelha, também teremos o branco e o preto. Agora eu vou explicar como é que vai funcionar isso. Então, você vai buscar aí em diferentes tipos de folhas essas cores aí, azul, amarelo e vermelha, e vai recortar isso. Retângulos e quadrados. Depois vai fazer o quê? Vai pegar uma folha branca, chamada folha A4, e vai colar, de acordo com a sua ideia de arte, esses retângulos e esses quadrados nas cores que a gente tem nessa folha. Para finalizar a sua obra de arte, vamos pegar uma régua e ou um lápis preto, pode também ser uma canetinha que você tiver disponível, ou até um giz de cera, não há problema nenhum, e vai fazer retas, tal qual a gente viu lá no vídeo do começo, certo? Então você vai criar a sua obra de arte usando a ideia do nosso amigo Piet Mondrian. Combinado? Então tá. Até mais. Tchau, tchau.